Bueno, buenos días a todas y todos los presentes. Les damos la bienvenida a esta audiencia número 9 del 179 periodo de sesiones. Esta audiencia tiene por título Los derechos humanos y la salud mental en Brasil. La audiencia fue solicitada por un conjunto de organizaciones de la sociedad civil de Brasil. Le doy la bienvenida tanto a la representación de la sociedad civil como también le doy la bienvenida a la representación del Estado. Agradecemos mucho la presencia de ambos. Estos son espacios muy importantes para la Comisión para monitorear distintas situaciones de derechos humanos, pero también para poder recibir información y establecer un diálogo entre el Estado y las organizaciones de la sociedad civil. Por lo tanto, una bienvenida a todas y todos que están hoy día en esta reunión. Y yo soy Antonia Urrejola, presidenta de la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, y en esta ocasión me acompañan el expresidente de la Comisión y relator para Brasil, el comisionado Joel Hernández, la comisionada Esmeralda Rosemena Troitiño, que entre otras funciones es relatora para la niñez, y el comisionado Estuardo Ralón, que entre otras funciones es relator para personas privadas de libertad. Asimismo, nos acompaña en el día de hoy la secretaria ejecutiva interina, María Claudia Pulido, y la relatora para los derechos económicos, sociales, culturales y ambientales, Soledad García Muñoz. Junto con ellos, ¿cierto?, está el conjunto del equipo de la Secretaría Ejecutiva, que hace seguimiento a estos temas y que además hace posible que podamos tener estas audiencias virtuales. Un saludo también para ellos y también que soy muy mal educada porque siempre se me olvida saludar a los intérpretes, así que aprovecho de saludarlos. Tal como le fue indicado hace un momento, existe interpretación abajito, que hay un común mundo para quienes están escuchando. Pues, más. Tenemos las personas ay, yo soy muy mala para los términos, con discapacidad visual, perdonen. Que también, por lo tanto, es muy importante. Como ustedes saben, aquí las audiencias, la sociedad civil tiene 20 minutos para poder hacer su exposición. En la pantalla ustedes van a ver un reloj que toma el tiempo. Yo voy a intentar avisarles antes cuando se les esté acabando el tiempo. A veces me es un poco difícil interrumpirles. Por lo tanto, les pido, por favor, igual que se ajusten a los tiempos que están otorgado. Posteriormente, el Estado tendrá 20 minutos para hacer su exposición. Luego, la Comisión, los comisionados, comisionadas, la relatora, la Secretaría Ejecutiva podrán hacer los comentarios y preguntas que estimen pertinentes. Y posteriormente, tendrán 12 minutos cada uno para poder hacer sus comentarios finales. Antes de pasarles la palabra, les pido a todos y todas que mantengan, por favor, sus micrófonos apagados mientras no estén haciendo uso de la palabra y sus cámaras encendidas. Desde ya quiero pedir excusas porque me voy a tener que retirar antes, durante la audiencia, porque tengo un caso ante la Corte Interamericana y, por lo tanto, una vez que yo me retire, presidirá la audiencia el relator país, el comisionado Joel Hernández. Entonces, sin más, le voy a dar en primer lugar la palabra a la representación de la sociedad civil. ¿Puedo? Sí, por supuesto. Bueno, señora comisionada presidente Antonio Rola, em nome de quem saúdo os demais comissionados e comissionadas da mesa, senhora relatora especial para direitos econômicos, sociais e culturais, Soledad Muñoz, senhora secretária executiva interina Maria Cláudia Pulido, representantes do Estado brasileiro e demais pessoas que nos acompanham, bom dia. Meu nome é Marcela Zambuja e represento as organizações da sociedade civil brasileira que solicitaram esta audiência. Nossa delegação também é composta pelo senhor Rafael Volsky de Oliveira, diretor sul da Associação Brasileira de Saúde Mental, pela senhora Andresa Almeida Fernandes Alves, representante da Rede Nacional Internúcleos de Luta Antimanicomial, e pelo senhor André Luiz Ferreira, representante do Movimento Nacional de Luta Antimanicomial. Nosso objetivo é apresentar informações sobre violações de direitos humanos em hospitais psiquiátricos e comunidades terapêuticas no Brasil. Esse tema não é novidade à Comissão Interamericana de Direitos Humanos.
a debilidade do Estado brasileiro na formulação e implementação de políticas públicas que atendam os estándares interamericanos no tema, já foi abordada no caso Ximenes Lopes, que tramitou perante essa ilustre comissão entre 1999 e 2004, e foi sentenciado pela Corte Interamericana de Direitos Humanos, condenando o Estado brasileiro em 2006. Esse tema também foi abordado de maneira muito feliz no recém-publicado relatório sobre o Brasil. Então, início dos anos 2000, agentes do Estado brasileiro, em comunhão com profissionais, representantes da sociedade civil, familiares e pessoas com transtornos mentais, promoveram a verdadeira reforma psiquiátrica. A Lei Federal número 10.216, promulgada em 6 de abril de 2001, parecia alterar definitivamente a formulação e implementação de políticas públicas brasileiras em matéria de saúde mental, álcool e outras drogas no Brasil. Passava a ser privilegiado o oferecimento de tratamentos em serviços de base comunitária, onde existem redes de apoio e sociabilidade, e serviços públicos em detrimento à institucionalização em hospitais e comunidades terapêuticas de caráter asilar e manicomial. 20 anos depois, entretanto, é possível identificar retrocessos na formulação e implementação de políticas públicas em matéria de saúde mental, álcool e outras drogas no Brasil. A então chamada nova reforma psiquiátrica recoloca a institucionalização compulsória em hospitais e comunidades terapêuticas no centro da política pública. Isso é especialmente preocupante, eis que recentes relatórios de inspeção desses locais, que fazemos chegar a essa ilustre comissão, identificaram nessas instituições deficiências estruturais e práticas de tortura, tratamentos cruéis, desumanos e degradantes. Como vossas senhorias poderão observar, essa situação precária apenas piorou durante a pandemia de coronavírus. Apenas como exemplo, entre os dias 21 e 22 de março, foram registradas 1.570 mortes pelo vírus, 55.177 testes positivos para o novo coronavírus no Brasil, colocando o país como epicentro do vírus no mundo. Apesar das expressas recomendações dessa comissão sobre o tema, o Estado brasileiro vem se mostrando incapaz de garantir os direitos das pessoas com transtornos mentais que, por sua condição, têm maiores dificuldades em adotar medidas de isolamento social, em utilizar máscaras para proteção individual e em higienizar constantemente as mãos e os alimentos. Então, para que se dê sequência a essa exposição inicial, aprofundando os pontos que anunciei, passo a palavra ao senhor Rafael Vosk de Oliveira. Bom dia. Eu vou apresentar Me digam se estão vendo a apresentação aí. Sim, sí, estamos vendo. Ok. Então, bom dia a todos. Sou Rafael, membro da BRASME, e gostaria de cumprimentar a todos os presentes e agradecer à Comissão Interamericana de Direitos Humanos pela aprovação desse pedido de audiência. As questões que envolvem violações de direitos de usuários da saúde mental no Brasil têm sido uma pauta crescente em nosso país, em nossa sociedade. E a questão dos hospitais psiquiátricos ainda existentes, muitos com características asilares até os dias de hoje, é uma chaga histórica em nosso país. Palco de sistemáticas violações de direitos humanos e de uma das 9 condenações do Estado brasileiro na Corte Interamericana de Direitos Humanos, já citado aí pelo Marcelo, né, o caso Ximenes Lopes versus Brasil. O Brasil vinha adotando uma política gradual de mudança no modelo centrado nos hospitais psiquiátricos, para uma rede de serviços com diferentes complexidades e com foco no cuidado territorial. Não obstante a queda nos investimentos na ampliação dessa rede, vivenciada por nós nos últimos anos, nos causa espanto ainda as recentes mudanças na legislação que colocam a centralidade do cuidado
em saúde mental nos hospitais psiquiátricos e nas comunidades terapêuticas, contrariando os relatórios das 4 conferências nacionais de saúde mental e apostando novamente num velho modelo, ineficiente e conhecido por todos aqui no Hemisfério Sul. Desde 2017, no governo Temer, e agora nesse atual governo, várias portarias, projetos de lei, dentre outras legislações, são assinadas e promulgadas, sem a participação do controle social e da sociedade civil, trazendo retrocessos e propostas arcaicas de atenção em saúde mental. E absurdas, por violam e negligenciam os direitos das pessoas portadoras de transtornos mentais. São recursos financeiros astronômicos destinados a instituições que aprisionam, que excluem, que violam vários direitos humanos e são contrárias às políticas de saúde mental de base comunitárias, já instituídas por lei, tal qual os hospitais psiquiátricos e as comunidades terapêuticas. Ainda hoje, o país possui cerca de 20 mil leitos em mais de 100 hospitais psiquiátricos e com mais de 11 mil vagas em comunidades terapêuticas, com a recente ampliação agora para 20 mil vagas, apesar do que assistimos, né, e que vai ser apresentado aqui em relação aos manicômios e a realidade dos usuários nessas comunidades terapêuticas. Eu trouxe aqui imagens do último relatório, da Inspeção Nacional dos Hospitais Psiquiátricos, realizado pelo Conselho Federal de Psicologia, Ministério Público, o Conselho Nacional do Ministério Público, Mecanismo Nacional de Prevenção e Combate à Tortura, e também o Ministério do Trabalho, né? Bom, foram 40 hospitais psiquiátricos vistoriados no Brasil e violações de direitos humanos se constatou em todos eles. Né? Em todos eles havia práticas punitivas, situações de precariedade, situações de indignidade humana, enfim. Né? E as fotos falam por elas mesmas, né? O que que a gente percebe, né? Percebe que está se apostando agora, a síntese da nossa denúncia aqui é que até então, até 2017, as legislações que nós tínhamos eram para superar esse modelo. Isso não é novidade no Brasil, vocês já devem ter conhecimento que é histórico aqui no Brasil, a questão das violações de direitos em hospitais psiquiátricos, só que a nossa legislação tentava superar isso, né? O que vem acontecendo agora são legislações apresentadas como novas, mas que reforçam esse modelo, que é um modelo excludente. Né? Eu vou encerrar rapidamente com um pequeno... Trouxe as imagens ainda do relatório do Conselho Federal de Psicologia e outras entidades, né? Que mostram pessoas amarradas, né? Pessoas com, enfim, constrangidas a situações indignas, né? E que precisariam ser cuidadas. Aqui, recentemente, a gente teve uma tragédia anunciada aqui no estado do Rio Grande do Sul, né? Que envolve dois desses hospitais psiquiátricos brasileiros, que a gente fala que é uma tragédia anunciada, né? Porque o Programa Nacional de Avaliação dos Hospitais Psiquiátricos, que é uma política pública, é uma legislação que existe, né? O PNACHE psiquiátrico em 2011 já indicava o fechamento da instituição do Hospital Psiquiátrico São Pedro, com a mudança de gestão tanto a nível estadual quanto a nível federal. Né? Esse relatório foi refeito e não foi fechado, então. A partir daí, o que a gente viu foram inúmeras vistorias feitas, né, de 2011 para cá, sempre constatando as mesmas coisas de sempre, né? Violação de direitos, né? Situações de cárcere privado, né? Situações de indignidade humana, né? Como vocês podem ver, no dia da vistoria, né? O banheiro dos usuários de uma unidade estava desse jeito. Bom,
O mecanismo nacional no relatório de 2018 também passa por lá, no mesmo ano dessa vistoria que eu apresentei anteriormente, né? Vocês veem aí, encontro pessoas amarradas, né? Situações de inchaço, né? As pessoas sendo machucadas, contidas, medicamentos, foram encontrados medicamentos vencidos, isso aqui é um armário de uma enfermaria, vocês podem acreditar, né? E em 2020, né, em abril do ano passado, o Conselho Regional de Enfermagem já anunciava que a COVID, que a pandemia seria muito complicada ali naquele local, porque havia uma falta de efetivo muito grande. Nós temos documentos, depois vamos passar aí para a comissão, né? Situações graves de falta de funcionários. Nada foi feito pelo Estado brasileiro, não foi contratado ninguém para atuar. Muito pelo contrário. As pessoas foram afastadas ainda por serem do grupo de risco, né? O que ocorreu, né? Então, um surto de COVID desproporcional ainda na primeira onda, né? Agora no Brasil a gente está vivendo um estado de calamidade, né, em relação ao surto de coronavírus, né? E no hospital psiquiátrico, então, uma unidade inteira de usuários testados e todos eles com positivos para COVID, mas não só isso, né? Usuários com síndrome respiratória aguda que não eram encaminhados para hospitais de verdade, que não tinham acesso a respiradores, estavam agonizando sem oxigênio. Né? Os hospitais não tinham equipe de higienização durante a pandemia, né? Não tinham um plano de contingenciamento. Essas eram as denúncias que tinham chegado. Haviam ocorrido mortes em ambos os locais, dentro dos hospitais. E alguns moradores ainda do Hospital Colônia Itapuã foram enterrados dentro do hospital, no cemitério que existe dentro do hospital. Voltando aos tempos dos antigos manicômios, né, onde as pessoas não saíam das instituições nem depois de mortas, né? Bom, em 2020, o Conselho de Psicologia, o CREFITO, né, o Conselho de Terapia Ocupacional e Fisioterapia, o Conselho de Enfermagem, vai então verificar o que estava ocorrendo no hospital, porque o Estado brasileiro não dava satisfação para os movimentos sociais nem para o controle social. Né? Então verificou uma precariedade, isso aqui é um banheiro da área de COVID, é a ala de COVID, né? O banheiro sem privado, sem nada. Né? Relataram então afastamento de profissionais, nenhum usuário com acesso a álcool em gel ou máscaras, né? Disponível para nenhum dos usuários moradores desse hospital psiquiátrico, né? E que não tinham os profissionais sem acesso a EPI. Bom, eu vou encerrar por aqui, porque a gente vai seguir apresentando outras questões, né? Mas aqui também a questão de uso de máscaras, né? Reutilização de máscaras, um varal cheio de máscaras penduradas num refeitório dos usuários, né? Então, essa situação, a gente vai ficar fazendo vistorias o tempo todo e constatando sempre a mesma coisa, né? Sempre a mesma coisa, que esse modelo não funciona e é incompreensível porque agora é um investimento de novo para reforçar esse tipo de modelo. Marcelo? Andresa, pode assumir a fala. Bom, saudações antimanicomiais, cumprimento a todas e todos os presentes, em nome da RENILA, Rede Nacional Interlúculos da Luta Antimanicomial, e agradeço à Comissão Interamericana de Direitos Humanos por este momento. Meu nome é Andresa e apresentarei um breve retrato sobre violações de direitos no contexto das comunidades terapêuticas brasileiras. O modelo de atenção à saúde para pessoas com sofrimento mental e aquelas em uso prejudicial de álcool e outras drogas, assim como o modelo de proteção social para crianças e adolescentes, sempre foram campos de tensão e disputas políticas, sociais e econômicas no Brasil e no mundo. Ambos vêm sendo capturados por interesses privados e mercadológicos de encarceramento em massa, higienismo, institucionalização, segregação e morte da parcela mais vulnerável da sociedade. Estratos sociais historicamente disputados sobre a convergência de dois setores bem determinados, o jurídico e o médico, e pautas governamentais baseadas no discurso sobre pobreza e periculosidade. Corpos políticos que não cabem na precarização do mercado de trabalho seguem submersos nos processos de colonização
doutrinação, evangelização e tutela estatal, capturados pelo saber biomédico centrado, psiquiátrico, patologizador da pobreza, repressor e punitivo, acabam nos cárceres e ou nos cemitérios. A reforma, o movimento da reforma psiquiátrica e da luta antimanicomial, assim como o pacto sociopolítico do processo constituinte de 88, introduziram uma mudança radical sobre direitos humanos e sobre a identificação de criança e adolescente enquanto sujeito de direito, prioridade absoluta na doutrina da proteção integral. A Convenção da ONU e o ECA, no início dos anos 90, associados à emergência da Lei de Saúde Mental e à realização da Terceira Conferência Nacional de Saúde Mental em 2001, foram a base para a construção de redes sensíveis ao mandato psicossocial, tendo como fundamento ético o cuidado em liberdade. Entretanto, o esforço para manutenção das reeditadas rodas dos excluídos, herança maldita do período colonial, e dos manicômios, esse modelo higienista e violento de produção de morte, encontra na atual política do governo federal uma forma de produzir lucro com o tempo de vida das pessoas, baseadas numa aproximação das bancadas evangélicas à estrutura governamental, as chamadas comunidades terapêuticas têm alargado possibilidades de acesso a recursos públicos ao ampliar e diversificar sua assistência, dependentes químicos, pessoas em situação de rua, idosos, mães usuárias de drogas e seus bebês, puérperas, e por último, adolescente, o menor usuário de drogas. Sustentados até o ano de 2019 pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública, agora ancoradas no Ministério da Cidadania, através da Secretaria Nacional de Cuidados e Prevenção às Drogas, Senapred, são iniciativas não governamentais privadas de modelo asilar que isolam pessoas de suas relações sociais prévias. Muitas empresas familiares, mantidas pelo falso regramento jurídico de entidades filantrópicas. Segundo a nota técnica número 21 do IPEA de 2017, 88% das comunidades terapêuticas pesquisadas acolhem indivíduos com 18 ou mais idade. 66,7% acolhem pessoas idosas, 24,1% acolhem pessoas com menos de 18 anos. Dentre estas, 22,4% disseram receber jovens entre 12 e 18 anos incompletos e 1,7% crianças com menos de 12 anos de idade. Porém, não há na legislação brasileira nada que discipline internação, acolhimento ou abrigamento de crianças e adolescentes em comunidades terapêuticas, o que fere tratados internacionais de direitos humanos, como a Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência de 2008 e a própria legislação do país, como a Política de Saúde Mental, Álcool e Outras Drogas, o Estatuto da Criança e Adolescente e a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Essas entidades retoma a doutrina da situação irregular do adolescente e afrontam a natureza laica do Estado ao adotar instâncias de evangelização como projetos terapêuticos. Atuam pautadas na abstinência, trabalho, disciplina, religiosidade e confinamento. A maioria está localizada em zonas rurais, distantes dos centros urbanos, e fazem parte de um projeto de morte da população mais vulnerável brasileira. Retratam uma fotografia de maus-tratos, torturas, violações de direitos e privação de liberdade amplamente denunciadas pelo Ministério Público Federal e entidades ligadas à defesa dos direitos humanos. E vale citar a inspeção realizada em 2015 em comunidades terapêuticas habilitadas e conveniadas no extinto programa Aliança pela Vida em Minas Gerais. Das 74 unidades, 42 foram inspecionadas, em todas averiguadas irregularidades. 22 não tiveram contrato renovado e 20 tiveram prazo para sanar irregularidades. Outra, a Inspeção Nacional em Comunidades Terapêuticas do Brasil, realizada em 2017, inspecionou 28 unidades, também todas encontradas irregularidades. Haviam adolescentes em 11 das 28. Sendo que duas instituições havia criança e adolescente acompanhando mães que estavam internadas.
mesma ação, identificou uma criança de 11 anos internada por decisão judicial e adolescentes e adultos dividindo alojamentos e quartos. A inspeção realizada em Minas Gerais, na instituição chamada Credex Centradec, em 2018, resgatou 72 homens em situação de privação de liberdade, dentre esses 9 adolescentes. Deflagrou quarto de tortura, submissão a inúmeras violações de direitos, inclusive sequestro seguido de extorsão e crime de falsidade ideológica. E, por último, a diligência de instrução realizada durante o período de pandemia na comunidade terapêutica Desafio Jovem Manaim, em Itamonte, em Minas Gerais, onde localizamos 39 adolescentes em situação de privação de liberdade, submetidos a inúmeros tipos de violação, inclusive internadas por tempo indeterminado pela justiça e em cumprimento de medida socioeducativa, constatando um homicídio e indícios de crimes de improbidade administrativa. Destaca-se a gravidade dos resultados dessa última ação, realizada em período de pandemia. Internação arbitrária de adolescentes, inclusive diagnosticados com transtorno mental e comorbidades clínicas, infração sanitária com risco iminente de contágio por Covid-19, submissão de contenção mecânica sem prescrição médica e administração de medicação forçada, violência física e psicológica, disciplinamento, resgate nos casos de fuga. Práticas de punições e castigos por descumprimento de regras, trancafiamento em quartos, restrição a colchões, privação de acesso a serviços públicos de saúde, educação e atividades esportivas e acesso a rádio e televisão. Restrição ao convívio familiar e comunitário, violação de correspondência, desrespeito à privacidade telefônica, revista vexatória e intimidação, além de indícios de cárcere privado seguido de extorsão. Adolescentes e adultos compartilhando o mesmo local de convivência, apenas em quartos separados. Trabalho análogo ao trabalho escravo. Pelo governo federal. Diante a publicação da resolução CONAD de 2020, que regulamenta o CISNAD, o acolhimento de adolescentes em comunidades terapêuticas sem interlocução com o CONANDA e organizações da sociedade civil, os retrocessos deflagrados na portaria 3588. Sobre o tempo. Ok. Por favor, para que vá cerrando, que já lhe dá mais de 3 minutos de tempo extra. Sim. Para que, por favor. Finalizo evocando palavras de Gleice Barbosa, uma mãe entrevistada pelo jornal The Intercept, que relata viver inconformada, tentando ajudar o filho a se livrar de traumas gerados pela violência física e psicológica que ele sofreu em uma comunidade terapêutica, e diz: pai, não perdoa, eles sabem o que fazem. Obrigada. Bien, muchas gracias por toda esa información que nos acaban de dar. Como se sobre excedieron en el tiempo, creo que fueron 4 minutos. Le voy a dar la palabra al Estado y si quiere hacer uso de ese tiempo extra, lo puede hacer. Muchas gracias. Muchas gracias, señora presidenta de la comisión, señoras y señores comisionados, distinguidos representantes da sociedade civil, estimados colegas da representação do Estado, a todos os presentes, muito buenos dias. Em nome do Estado brasileiro, eu agradeço a oportunidade de participarmos desta audiência sobre direitos humanos e saúde mental no Brasil, tema ao qual o governo brasileiro tem se dedicado, não obstante os desafios impostos pela pandemia. O Brasil é a democracia com o maior sistema no mundo de saúde pública universal, que procura assegurar o direito constitucional de todos à saúde, aí incluída a saúde mental. Na busca por garantir um atendimento mais humanizado e aprimorar a qualidade dos serviços de atenção em saúde mental, o governo brasileiro tem buscado, nos últimos anos, revisar e atualizar suas políticas nessa área, como demonstraremos a seguir. A exposição do Estado brasileiro divide-se em duas partes, a cargo inicialmente do Coordenador-Geral de Saúde Mental, Álcool e Outras Drogas do Ministério da Saúde, Dr. Rafael Bernardon Ribeiro, seguido do Secretário de Cuidados e Prevenção às Drogas do Ministério da Cidadania, Dr. Quirino Cordeiro Júnior. Dr. Rafael Bernardon, com a palavra, por favor. Buenos dias, me escuchan bien?
¿Todos me escuchan? Sí. Se le escucha, se sí. le escucha. Muy bien. Cumprimentamos a presidente, todos os comissários e demais presentes e agradecemos às entidades brasileiras peticionantes pela oportunidade de elucidar as questões atinentes à política de saúde mental no Brasil. Inicialmente, gostaria de reiterar o compromisso do governo brasileiro com a reforma do modelo de assistência em saúde mental e psiquiatria conforme a Lei 10.216 de 2001. Nós destacamos que todo o processo de expansão e fortalecimento da rede de atenção psicossocial, conhecida como RAPS, iniciado em 2017, teve participação dos representantes dos estados e municípios e foi construída através de consenso numa deliberação chamada Deliberação da Comissão Intergestores Tripartite 32 de 2017, a qual não consta nenhuma menção na solicitação da Abrasme e demais entidades. Ressaltamos que atualmente existem diversas legislações vigentes no país que asseguram direitos e impelem o Estado a prestar um serviço de qualidade e garantir direitos dos portadores de transtornos mentais. Dentre essas leis, cabe ressaltar a Lei Brasileira da Inclusão da Pessoa com Deficiência, de 2015, a Política Nacional de Proteção dos Direitos da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista, uma lei de 2012, a Nova Lei de Drogas, de 2019, que trata do Sistema Nacional de Políticas Públicas sobre Drogas, e a Lei de 2019, que institui a Política Nacional de Prevenção à Automutilação e ao Suicídio. Assim como no resto do mundo, o Brasil vem em um crescente de doenças mentais e piora de indicadores, configurando um cenário onde é de extrema importância a criação de novas políticas públicas e a atualização das políticas já aplicadas, com o objetivo de suprir essa demanda. Vamos a uma breve análise das portarias citadas no ofício inicial que solicitou a presente audiência. A portaria 3588 regulamentou a expansão da rede, incluindo serviços já existentes e funcionantes, que estavam apartados do sistema de forma artificial e injustificável. Dentre eles, o ambulatório multiprofissional de saúde, com o objetivo de prestar atenção multiprofissional no nível secundário. A resolução de expansão de leitos e enfermarias especializadas em hospitais gerais. A verdade é que há um déficit acumulado nos últimos 30 anos de vagas de internação na rede de saúde, fruto do fechamento indiscriminado de hospitais. São complementares os leitos psiquiátricos e aqueles em hospitais gerais. Atualmente, gostaria de destacar que a nossa taxa de leitos no Brasil é de 0,07 leitos por mil habitantes. 0,07. Quando o recomendado pelo próprio Ministério da Saúde seria 0,45 por mil habitantes e a média dos países da OCDE é de 0,7 por mil habitantes. A desinstitucionalização e efetiva reintegração dos doentes mentais graves na comunidade é uma tarefa que o SUS tem se dedicado com especial empenho nos últimos anos. Prova disso é a expansão dos serviços residenciais terapêuticos que acolhem pessoas que saem de longas internações e precisam ser reinseridas na sociedade. Cerca de 40% das unidades foram abertas depois de 2017. A nova portaria propõe também acolher pessoas que possuam transtornos mentais estejam em situação de vulnerabilidade, como, por exemplo, os que estão em situação de rua ou são egressos de unidades prisionais comuns e que antes eram excluídas. O atendimento ambulatorial é fundamental para o adequado atendimento da demanda reprimida de pessoas com transtornos mentais comuns, como ansiedade, depressão, transtorno bipolar e dependência de substâncias, que não se encaixam perfeitamente na atenção básica e não necessitam de um serviço de reabilitação como um CAPS. Ofertar consultas de diferentes categorias profissionais em um serviço ambulatorial especializado, possibilitando seguimento clínico, social e em psicoterapia, é padrão em diferentes sistemas universais do mundo, como Reino Unido e Canadá. Em 2017, o Ministério da Saúde aumentou em 65% o valor das diárias pagas aos hospitais psiquiátricos. Manter níveis de qualidade assistenciais exige investimentos em modernização e manutenção preventiva e corretiva das estruturas e qualificação técnica das equipes. É altamente incoerente exigir qualidade, defender garantia de direitos humanos, mas advogar pelo sucateamento, pela precarização e sufocamento financeiro das unidades hospitalares, que são necessárias ao cuidado integral para pacientes agudos e internações de curta duração. A maior diária atual, que cobre todo o tratamento, incluindo rouparia, cuidados médicos, cuidados da equipe multiprofissional, segurança, alimentação, medicação, está em 14,70 dólares. Não é um valor alto. Sobre a portaria 3659 de 2018, o motivo para a suspensão de repasses
É simples, havia irregularidades. Havia unidades sem equipe mínima, sem implantação comprovada, sem produção assistencial informada ao Ministério da Saúde, sendo essa medida saneadora necessária e condizente com as obrigações legais, com a probidade administrativa e o bom uso do recurso público. A portaria 2698 de 2019, também citada, trata da transferência de recursos financeiros federais de custeio de equipes, serviços da atenção primária em saúde, conforme estabelecido na Política Nacional de Atenção Básica. A suspensão de financiamento ocorre quando há irregularidades identificadas, o que ocorreu no presente caso. Saneadas as irregularidades nos dois casos das duas últimas portarias citadas, o recurso é restabelecido. É justo trazer a conhecimento de todos que o Ministério da Saúde tem inúmeras ações em curso para enfrentamento da Covid-19. Entre eles, podemos ressaltar cerca de 650 milhões repassados aos estados e municípios para aquisição de medicamentos da assistência farmacêutica no âmbito da saúde mental. Transferência aos estados e municípios de quase 100 milhões de incentivo financeiro excepcional e temporário para enfrentamento da pandemia no âmbito da saúde mental e para estímulo de ações de busca ativa por meio de visitas domiciliares aos usuários dos CAPS e seus familiares, entre outras ações. O documento original da Abrasme aborda de maneira equivocada o que classifica de revogaço de portarias e normativas, algo sem amparo na realidade da gestão do Ministério da Saúde. A política de saúde mental tem um norte, tem diretrizes, tem forte amparo legal, como já demonstramos, e nenhum deles será revogado ou suprimido. São necessárias mudanças evolutivas. Há normas de mais uma década ainda vigentes, em claro conflito e desuso. Há questões que não fazem mais sentido diante dos avanços do SUS, Sistema Único de Saúde do Brasil, do cenário atual da rede de atenção psicossocial. É necessário simplificar e facilitar o entendimento das regulamentações, deixando-as mais claras aos gestores, aos cidadãos e aos órgãos de controle, inclusive melhor atendendo aos princípios da transparência e publicidade que regem a gestão pública brasileira. Qualquer alteração mais substantiva das normas e das políticas de saúde mental terá o encaminhamento habitual entre gestores tripartite e participação social nos colegiados competentes. Sobre a organização de normas, o Ministério da Saúde já vem desde 2017 consolidando suas normas em portarias de consolidação que unificam e justamente corrigem os conflitos, as omissões, superposições e obsolescência. São 6 portarias que tratam de toda a organização do SUS. Por fim, agradecemos este convite novamente para participar desta audiência. Ratificamos que estamos empenhando todos os esforços possíveis em melhorar, ampliar e capacitar os profissionais de saúde para atender de forma humanizada e qualificada os usuários do sistema público de saúde que possuam transtornos mentais. Passo a palavra agora ao secretário Quirino Cordeiro para continuar falando da parte de álcool e drogas. Bom dia. O Brasil vive hoje um momento especial no que tange ao cuidado e tratamento de pessoas com transtornos mentais e dependência química. Isso porque, em dezembro de 2017, foi publicada a nova Política Nacional de Saúde Mental. Em abril de 2019, foi publicada a nova Política Nacional sobre Drogas, seguidas pela promulgação da nova Lei de Drogas em junho daquele ano. Esses novos marcos legais objetivam dar novos rumos para as ações do governo federal e de toda a sociedade brasileira no cuidado mais efetivo das pessoas que apresentam transtornos mentais e dependência química. Tais mudanças eram extremamente necessárias, haja vista o grave cenário que assolava o país nessas áreas. Em decorrência de políticas públicas ideologicamente orientadas, a rede assistencial em saúde mental e dependência química era inadequada para atender todas as necessidades dos pacientes e seus familiares. Serviços importantes, como ambulatórios de saúde mental, hospitais dia e hospitais psiquiátricos, em 2011, foram excluídos oficialmente da rede assistencial de saúde mental e dependência química do Sistema Único de Saúde Brasileiro, o SUS. E o Ministério da Saúde, de modo absolutamente equivocado, passou a incentivar o fechamento desse serviço. Tal situação levou a grande desassistência no cuidado tanto de base comunitária, como também hospitalar no Brasil. Hoje, somando-se os leitos em hospitais psiquiátricos e hospitais gerais, o Brasil tem uma taxa 10 vezes menor quando comparamos com os países da OCDE. Tal situação vinha causando grande desassistência. Além disso, graves problemas de gestão também vinham ocorrendo. Assim, os problemas no modelo assistencial e na gestão das políticas públicas
passaram a se refletir nos indicadores de resultados. O Brasil vem enfrentando aumento das taxas de suicídio, alta prevalência de pessoas com transtornos mentais e dependência química em situação de rua, encarceramento em massa de pacientes com transtornos mentais, expansão das cenas abertas do uso de crack, as cracolândias, e aumento alarmante do afastamento do trabalho devido à presença de transtornos mentais e dependência química. Esse cenário acontecia em flagrante desrespeito aos direitos humanos, porém, infelizmente, pouco mobilizava o interesse de boa parte da militância da área no país. Assim, a necessidade de mudanças era imperiosa. Vale lembrar que a publicação da nova Política Nacional de Saúde Mental contou com ampla aceitação da população, com aprovação de mais de 70 entidades da sociedade civil na ocasião. Com as novas normativas, os serviços excluídos anteriormente da rede assistencial foram reintegrados a ela, deixando-a mais robusta, diversificada e potente. Sobre o processo de desinstitucionalização, ele continua. Em 2017, por exemplo, ano da publicação da nova Política Nacional de Saúde Mental, foram criados 92 serviços residenciais terapêuticos para receberem moradores egressos de hospitais psiquiátricos, número nunca atingido em anos anteriores. Mais de 40% dos serviços residenciais terapêuticos foram criados após a publicação da nova Política Nacional de Saúde Mental. Porém, desinstitucionalização não significa mais no Brasil fechamento de hospitais psiquiátricos. Pelo contrário, o governo federal tem realizado várias ações para modernização dos hospitais psiquiátricos e melhoria de sua assistência. Houve reajuste no valor das diárias dos hospitais em 65%. Haviam hospitais psiquiátricos que recebiam diária de apenas $6. Isso acontecia como estratégia clara para esfacelar tais serviços. Agora, o governo federal está recuperando os hospitais psiquiátricos que foram intencionalmente sucateados ao longo das últimas décadas. O governo federal continua a expansão de serviços assistenciais de base comunitária. Tais serviços continuam a ser preponderantes em número e em financiamento no Brasil. O governo federal também tem ampliado o financiamento de vagas em comunidades terapêuticas. Em 2018, financiava 2.900 vagas, tendo passado para 10.680, facilitando assim o acesso das pessoas a esse serviço. Tanto os hospitais psiquiátricos como as comunidades terapêuticas têm sido sistematicamente fiscalizados pelo governo federal, sempre buscando identificar eventuais situações de desrespeito aos direitos humanos. Ressalta-se aqui que o Ministério da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos tem ofertado importante apoio para o processo de fiscalização dessas entidades. Sobre a pandemia do Covid-19, informamos que o Ministério da Cidadania publicou orientações a serem adotadas pelas comunidades terapêuticas nesse período. Além disso, tem realizado acompanhamento semanal para identificação de casos novos de infecção e óbitos entre os acolhidos. É importante frisar que nas comunidades terapêuticas financiadas pelo governo federal não houve sequer um óbito. O grande sucesso dessa ação permitiu o acolhimento em segurança nas comunidades terapêuticas de cerca de 30 mil pessoas com dependência química no ano passado. Além das vagas habituais, o Ministério da Cidadania ampliou o financiamento para a criação de mais 1.400 vagas para o acolhimento exclusivo de pessoas com dependência química em situação de rua nas comunidades terapêuticas. Nesse contexto, o governo federal também tem atuado para inserir as comunidades terapêuticas no trabalho em parceria com os serviços da rede socioassistencial. O Ministério da Saúde, por sua vez, também publicou norma técnica para o funcionamento em segurança de todos os seus serviços, incluindo os hospitais psiquiátricos. Sobre a lei de drogas, a petição da Abrasaponta que esse marco legal coloca a internação involuntária como estratégia central no cuidado aos usuários de drogas no país. Isso não é verdade. A lei não traz qualquer protagonismo para internação involuntária. Basta ler seu texto. Essa modalidade de internação apresenta caráter excepcional, sendo reservada aos casos em que os recursos extra-hospitalares mostraram-se insuficientes, e fixa prazo máximo de 90 dias para reduzir a ocorrência de institucionalização. Quanto à fiscalização e monitoramento, a lei é rigorosa
estabelecendo que todas as internações e altas devem ser comunicadas no prazo de até 72 horas ao Ministério Público, à Defensoria Pública e a outros órgãos de fiscalização e controle. Logo após a publicação da nova lei de drogas, o Datafolha, renomado Instituto Brasileiro de Pesquisas, divulgou uma pesquisa mostrando que 94% da população brasileira é favorável à internação involuntária para a dependência química nos moldes encontrados na nova lei. O tratamento involuntário, na forma regulada pela legislação brasileira, está ainda de acordo com as melhores práticas do tratamento da dependência química, de acordo com o The National Institute on Drug Abuse, o NIDA. Ademais, a aprovação da nova lei de drogas ocorreu de maneira democrática após mais de 9 anos de tramitação desse projeto de lei no Congresso Nacional, com ampla discussão com a sociedade. Sobre as comunidades terapêuticas, o Estado brasileiro vem ajustando e modernizando sua legislação nos últimos tempos. Assim, hoje o funcionamento dessas entidades conta com amplo respaldo do Estado brasileiro, por meio de entendimentos e manifestações dos poderes executivo, legislativo e judiciário federais. O governo brasileiro vem realizando ainda uma série de ações para um incremento contínuo da qualidade da assistência prestada pelas comunidades terapêuticas. Capacitações, por exemplo, têm sido realizadas em parceria com importantes universidades brasileiras e também com órgãos internacionais, como o PNUD, o Capítulo Nacional do ISUP, a UNODC e o Departamento de Estado norte-americano. Inclusive, um dos cursos que será lançado neste ano tratará especificamente sobre direitos humanos. Ainda em parceria com o PNUD, está sendo realizado um grande programa para a criação de indicadores de qualidade com pesquisa científica subsequente. Assim, o governo brasileiro vem realizando uma série de ações para o incremento contínuo da qualidade da assistência prestada pelas comunidades terapêuticas. Capacitações têm sendo realizadas para dar suporte à melhoria de qualidade nesse atendimento. As novas políticas nacionais de saúde mental e drogas vêm em curso em 2 diferentes gestões do governo federal. Contam ainda com o respaldo e chancela dos poderes executivo, legislativo e judiciário. Com isso, então, tratam-se de políticas públicas de Estado e não apenas de governo. Assim, o Estado brasileiro continuará firme na construção de condições adequadas para o cuidado e tratamento em saúde mental e dependência química, baseadas em evidências científicas que sejam efetivas e respeitem os direitos humanos. Além disso, o Estado brasileiro tem aprimorado sua fiscalização e monitoramento para que todos os serviços que compõem a sua rede assistencial ofereçam, de fato, tratamento efetivo e em observância aos direitos humanos. Muito obrigado. ¿Hay alguna otra intervención de parte del Estado? ¿No? Bien, bueno, muchas gracias a la representación del Estado. Le voy a dar la palabra al relator para Brasil, el comisionado Joel Hernández, y pido disculpas que yo me voy a tener que retirar para una audiencia ante la Corte, así que muchas gracias por toda la información que nos han otorgado. Muchas gracias. Gracias, gracias, Presidenta. Continuamos aquí con la audiencia y empiezo por agradecer tanto a las organizaciones de la sociedad civil por haber solicitado esta audiencia, como a la representación del Estado por haber acudido a la misma con valiosa información a ambas partes. Creo que hay un punto en común, hay un denominador común de las presentaciones que hemos escuchado. Existe una preocupación legítima por la salud de las personas que se encuentran en hospitales psiquiátricos y en comunidades terapéuticas. Eso es algo importante que quiero resaltar, el interés de las organizaciones de la sociedad civil por el bienestar de las personas que se encuentran en centros psiquiátricos, pero también el compromiso del Estado a favor del bienestar de dichas personas.
Me queda, sin embargo, una duda, no lo tengo totalmente claro y me parece que es importante aclararlo para mayor entendimiento de la problemática. Entendemos que en el año 2001, el 6 de abril de 2001, una política, una reforma psiquiátrica que alteró la política pública en materia de salud. Y que a partir de 2001 empezó un proceso con base en servicios comunitarios, un proceso de desinstitucionalización sobre una base comunitaria. Pero lo que no me queda claro es el modelo que existe a partir del año 2017, en que existe un retroceso o no. Porque según lo que han expresado las representaciones del Estado, a partir del año 2017, la nueva legislación continúa trabajando en un modelo hacia la desinstitucionalización. Entonces, me gustaría muchísimo escuchar de ambas partes con claridad qué es lo que sucede a partir del año 2017 en cuanto a modelos de internamiento. Ahora bien, si el modelo de institucionalización sea en hospitales psiquiátricos o en comunidades terapéuticas no es el apropiado, yo quisiera aquí que abundasen ambas partes en cuáles son las alternativas. Pareciera ser que uno de los problemas que tenemos al interior de hospitales psiquiátricos y comunidades terapéuticas son las condiciones de maltrato en el que se encuentran las personas. Pero sería también importante saber cuáles son las alternativas y cómo estas alternativas, las que ustedes nos puedan ilustrar, van a permitir una reintegración de las personas actualmente internadas hacia sus comunidades. Esa sería mi pregunta que dejaría a ustedes y paso ahora la palabra a mis colegas. La palabra. Adelante, por favor, comisionado. Muchas gracias, comisionado presidente encargado. También mi saludo respetuoso y solidario a la representación de las organizaciones peticionarias de esta audiencia, agradeciendo toda esta información importante para procesarla y para encontrar precisamente poder hacer llegar a cumplir nuestro objetivo de esta audiencia, que es contar con una información que podamos confrontar o escuchar entonces por parte del Estado sus posiciones, sus respuestas. Y de manera especial el agradecimiento a la representación del ilustre Estado de Brasil por también estar presente en esta audiencia que nos permite precisamente escuchar los planteamientos en una materia tan difícil, tan compleja, pero que hoy reviste una trascendencia en Brasil en particular, y quiero expresar de una manera muy personal mi solidaridad con el pueblo de Brasil por la crisis que la pandemia está produciendo en la población. El número de muertes realmente como parte del continente nos llenamos de mucho dolor y de mucha angustia. Nuestro compromiso compartido para un mensaje de solidaridad y de compromiso con tantos deudos que hoy Brasil tiene. Yo quiero apuntar quizás unas preguntas en el mismo sentido del comisionado Joel para aclarar
algunos aspectos. El tema, en mi condición de relatora para los derechos de niñez, es preocupante lo que se nos ha planteado en materia de la internación de niños, niñas y adolescentes en estos centros, en estos hospitales o en estas comunidades terapéuticas, sin ningún tipo de regulación o en condiciones de privados de libertad, que realmente a la hora de si no hay una regulación, si no hay un seguimiento, la realidad es que están privados de libertad. Yo quisiera ver si, por parte de la sociedad civil, ustedes tienen un registro lo más exacto posible de cuál es el número de niños, niñas y adolescentes en estas condiciones, donde precisamente si el modelo está basado en peligrosidad, pobreza, exclusión, y cuál es la función que tendría en este caso la institucionalidad responsable, es decir, las instituciones responsables de la protección integral de los derechos de niños, niñas y adolescentes en estos procesos, en este seguimiento, en esta evaluación, porque sí representa para esta relatoría, para la Comisión Interamericana, la necesidad de tener una información muy, muy precisa, muy, muy, muy clara de lo que hoy para esta población representa, que pueden estar efectivamente en necesidad de atención a su salud mental, pero asegurando una protección integral a todos sus derechos. No solo ese derecho a la salud mental, sino a su desarrollo, a su dignidad, etc. Esa por un lado. Y por el otro, para el Estado, si aquí la sociedad civil nos ha planteado que la mayoría de estos centros, de estas comunidades terapéuticas, está regida por entidades privadas, del sector privado, o del sector religioso. Me gustaría saber si ustedes tienen un dato de información de cuántas entidades en el tema de atención a la salud mental, comunidades terapéuticas o centros hospitalarios, etcétera, dirigidas por el sector privado. ¿Cuánto del sector privado está realmente asumiendo esta responsabilidad y cuánto de esta inversión de la que se ha hablado, cuánto de esta inversión está precisamente dirigida a este sector? Y me gustaría tener esta precisión, porque es un poco para la comisión tener una evaluación de efectividad de las políticas públicas. Y aquí se ha hablado de monitoreo, de identificación, de evaluación, de supervisión, y me gustaría saber si el Estado tiene precisamente esta información de la evaluación que desde la transformación del sistema a esta fecha se puede tener para esta valoración, porque lo que nos ha mostrado en las fotografías es precisamente
de una situación de crisis en estos centros, en estas comunidades terapéuticas. Entonces, un poco para tener esta visión, y gracias nuevamente por la información recogida en el día de hoy. Gracias, comisionada. Le paso la palabra al comisionado Rano. Muchas gracias, presidente. Un saludo a la comisionada, a Lucía Mena, así como una bienvenida a organizaciones de sociedad civil, a representantes del Estado. Yo quisiera primero indicar que al inicio de esta audiencia, pues se presentaron una serie de fotografías, de imágenes, que pues, me causaron un impacto muy grande, porque son imágenes muy lamentables de personas que están sufriendo, según esas fotografías, tratos crueles, inhumanos, degradantes. Y a partir de ahí, y como relator de combate a la tortura y como relator de personas con discapacidad, quizás en lo que fue llegando, digamos, toda la audiencia y al escuchar al Estado, yo veo que hay como una postura distinta, una aproximación distinta a la realidad para la sociedad civil. Mencionaron que lo que ha habido es un retroceso en el enfoque a un viejo modelo ineficiente de propuestas que se consideraban ya superadas, y por parte del Estado hemos escuchado que han habido cambios legislativos, que sí han habido avances, que el número incluso de camas o recursos es mayor al de otros años. Entonces yo quisiera hacer la pregunta al Estado, si las imágenes que hoy fueron presentadas, que se refieren a dos instituciones, es la realidad que viven hoy las personas que están en esas instituciones, si esas son las condiciones, o si tienen alguna información puntual o cómo reaccionarían a esas imágenes que vimos. Especialmente recordar, y hago la pregunta, que el primer caso que llegó a la Corte Interamericana relacionado a personas con discapacidad precisamente fue el caso Jiménez López versus Brasil en el año 2006, a raíz de la muerte de una persona con un trastorno mental como consecuencia de lesiones sufridas durante su internamiento en una institución psiquiátrica. Y parte de lo que conllevan este tipo de situaciones que llegan al sistema interamericano es que se tome un enfoque de no repetición. Y la nueva realidad en materia de personas con discapacidad, por ejemplo, habla de un trato digno, autónomo, de no discriminación. Y siempre el desafío en los Estados es no solo que se adecue la legislación, sino la implementación de esa legislación. Entonces, mi pregunta al Estado es si hubo retroceso, hubo regresión, si las imágenes hoy reflejan la realidad de esas dos instituciones, o si nos encontramos en una etapa distinta y con el enfoque de los estándares interamericanos para tratar los problemas de salud mental de personas con discapacidad y con, digamos, algo que es poderle dar a esas personas el poder ejercer sus derechos humanos de manera digna. Esa sería mi pregunta, presidente. Gracias. Tenemos 4 minutos todavía al alcance de la comisión. Le pregunto a la relatora especial, Soledad García Muñoz, si quiere hacer uso de la palabra. Gracias. Buenos días a todos y a todas. Muy importante para mí poder participar en esta audiencia junto a la comisión y agradecer, por supuesto, todas las informaciones recibidas, que plantean muchísimas
preocupaciones y aspectos de interés para mi mandato, por eso yo quisiera empezar por también ponerme junto con la comisión a disposición del Estado de Brasil y de su sociedad civil para dar seguimiento a los temas suscitados en esta audiencia, tanto de manera virtual, ojalá cuando la situación sanitaria lo permita a través de una visita in situ. La pandemia del COVID-19 es una pandemia sanitaria que por supuesto también lo es para la salud mental, nos hemos referido a ello con la comisión en un comunicado de octubre del 2020 y supone pues la máxima preocupación para la comisión y para su redesca la situación de las personas con padecimientos de salud mental. Por eso que quisiera poner el acento en algunos aspectos, ya la comisión ha sido muy elocuente en sus intervenciones. En primer lugar, ya que se ha referido a la privatización de muchos de estos servicios, recordar los estándares de nuestro informe sobre empresas y derechos humanos, que precisamente hace relación a los servicios públicos esenciales para la garantía de los derechos humanos en contextos de privatización y cómo ahí la Comisión y la Redesca hacemos referencia al Comité DESC, cuando dice que los estados deben velar porque los parámetros y la privatización del sector de la salud no amenace, ¿verdad?, la disponibilidad, la accesibilidad, la estabilidad y la calidad de los servicios de atención a la salud. En ese sentido, pues también tengo un gran interés en conocer cuál es el grado de privatización de estos servicios y cuáles son las garantías y los mecanismos de fiscalización del Estado. Por otro lado, me interesaría tener más información sobre los perfiles concretos y números, información estadística de las personas que están en manicomializadas o en comunidades terapéuticas. Se ha hablado de personas adultas mayores, se ha hablado de mujeres, se ha hablado de incluso niños y niñas menores de 12 años. Sería muy importante que tengamos esa información estadística y finalmente manifestar pues la preocupación especialmente en el contexto tan difícil que vive Brasil, con el que por supuesto también me solidarizo, en relación con el COVID-19 y cómo el mismo puede estar afectando a los hospitales psiquiátricos. Y en tal sentido, dos preguntas puntuales. O sea, si hay un registro de cuántas son las personas fallecidas en hospitales psiquiátricos desde que la pandemia se declaró, y también si existen directrices, protocolos o políticas para la desinstitucionalización de las personas con deficiencia, con discapacidad. Una última pregunta tiene que ver si ustedes desde la sociedad civil han acudido a las autoridades judiciales en relación con los casos que nos han planteado y cuáles han sido las respuestas de las autoridades. Muchas gracias, presidente. Gracias, relatora. En el minuto que nos queda, le paso la palabra a la secretaria ejecutiva interina. Muchísimas gracias, comisionado Hernández. Solamente de una manera muy puntual indicar y resaltar la importancia de que el tema de las comunidades terapéuticas haya sido incluido de manera muy innovadora en el informe de país sobre Brasil recientemente aprobado y publicado por la comisión. Indicar que allí hay una suerte de recomendaciones, además del diagnóstico que elabora la comisión, y que desde la Secretaría Ejecutiva, para apoyar a la Comisión y particularmente a la Relatoría sobre Derechos de las Personas con Discapacidad y sobre las personas privadas de la libertad, estamos en toda disposición para brindar la cooperación técnica que sea necesaria a fin de mantener este diálogo entre sociedad civil y el Estado para el cumplimiento de esas recomendaciones. E indicar también, agradecer, aprovechar, presidente Hernández, agradecer al Estado brasilero por toda la información que suministró para la elaboración del informe de país, como en la solicitud de información que se emitió a comienzos de este año relacionada con hospitales psiquiátricos. Entonces, eso sería de mi parte. Muchas gracias y le regreso la palabra. Gracias. Tenemos 20 minutos restantes de esta audiencia, 10 minutos para cada una de las partes. Empezamos con 10 minutos para los solicitantes. Por favor, tienen la palabra. Sociedad civil, por favor. André, puede asumir la palabra.
Olá, escutam bem? Sim. Ok, desculpa. Vamos lá. Tentar fazer uma fala bem breve e, se possível, no final, tentar passar umas imagens que tem, mas eu jogo a própria câmera para mostrar aqui, só para visualização rápida. Primeiramente, eu queria agradecer pela iniciativa e pelo convite, né, que é a oportunidade, essa oportunidade que a Comissão Interamericana de Direitos Humanos nos concede hoje é muito importante. Nossas expectativas, quando participamos de uma reunião como essa, são inúmeras, ainda mais se considerarmos o contexto no qual vivemos no Brasil atualmente. Onde, se não bastasse todos os problemas causados pela pandemia, ainda temos que lidar com um governo que não nos representa e que ignora medidas de proteção da vida das mais básicas, assim como também ignora a participação social e a ciência em seus processos decisórios. Eu sou um familiar do Movimento Nacional da Luta Antimanicomial. Me chamo André e vivenciei as dificuldades de encontrar atendimento e, muitas vezes, acolhimento para ajudar o meu filho em suas demandas mentais, que começaram a se agravar quando ele tinha por volta de 8 anos. Essa situação só foi superada por serviços de natureza antimanicomial, como o aparelho que faz parte da rede de atenção psicossocial que possuímos no Brasil, denominado CAPS-IJ, Centro de Atenção Psicossocial para Infância e Juventude, onde pude ter acesso a uma equipe multidisciplinar de especialistas, composta por psicólogos, assistentes sociais, profissionais de educação física, terapeutas ocupacionais e médicos de forma gratuita, assim como já é estabelecido pelo próprio Sistema Único de Saúde do Brasil. Eu sou mestre em saúde coletiva, o que me ajudou a ter um olhar mais amplo sobre os méritos brasileiros em organizar uma política de saúde mental baseada na luta antimanicomial, sobre a qual irei falar um pouco mais daqui a pouco, e na reforma psiquiátrica, movimento social histórico que defendia a humanização dos atendimentos de saúde mental, assim como me ajudou a compreender ainda mais o quanto todas essas conquistas, fruto de anos de luta social, vêm se perdendo com as ações dos gestores da política de saúde mental e do próprio Sistema Único de Saúde do Brasil. Nós, do Movimento Nacional da Luta Antimanicomial, somos um coletivo apartidário que defende o Estado laico e a redução de danos como lógica de cuidado a ser seguida e onde sua composição se dá pela relação de cada militante com a saúde mental. Portanto, reunimos os olhares antimanicomiais, antirracistas, antimachistas e anti qualquer tipo de visão de mundo excludente de usuários, familiares, trabalhadores, pesquisadores e estudantes sobre quais os melhores caminhos para defendermos o cuidado em saúde mental e liberdade e o mais desmedicalizado possível, pois não adianta dizer que a pessoa se encontra em liberdade se a sua mente se encontra aprisionada pelo excessivo uso de drogas prescritas, o que a curto prazo, médio ou longo prazo acaba por se caracterizar por uma dependência química induzida por profissionais que deveriam atuar na promoção da saúde. Nossas convicções se devem a nossas experiências e vivências combinadas com o que a ciência tem pesquisado em saúde mental. Não nos resumimos a simples sonhadores que almejam algo infundado ou impossível, mas somos, sim, sonhadores que almejam o respeito a seus direitos humanos mais fundamentais. Ter uma demanda em saúde mental não pode mais ser uma sentença na qual vidas continuarão a ver o seu gradativo fim. Há um exemplo bem interessante nesse momento, que é a questão do insistente retorno do uso de eletroconvulsoterapia, o ECT, que, na experiência de nós, usuários, de nós, familiares, nós sabemos que, no contexto brasileiro, sempre foi utilizado em ambiente de saúde mental como castigo e não como recurso terapêutico. É muito fácil querer impor uma realidade trazida de laboratórios no exterior, com extenso rigor metodológico e científico em seu uso, para uma realidade de unidades do Brasil, onde sabemos como será o contexto de uso desses aparelhos. Falo por um coletivo que, nos seus mais de 30 anos de atuação, participou de momentos históricos como a construção da Carta de Bauru, presenciou a institucionalização da Lei 10.216, participou do Fora Valências, assim como protestou quando começaram as primeiras iniciativas de considerar que comunidades terapêuticas pudessem ser consideradas como equipamentos de cuidado a serem inseridos na política de saúde mental do Brasil. Já observávamos no mundo, e no Brasil não seria diferença, um aumento das demandas de saúde mental antes da pandemia. E sabemos que tal quadro só tende a se agravar ainda mais
dadas as situações provocadas pelo atual contexto, como o isolamento das pessoas, os receios que cercam a própria doença, o luto dos que perderam seus entes, o uso abusivo de álcool para lidar com tudo isso, entre outras situações. A esse quadro caótico somam-se diversas situações vivenciadas pelos usuários do serviço de saúde mental, que entram em surto pela falta de suas terapias e de suas medicações, serviços são fechados sem uma clara comunicação com os usuários e familiares, familiares adoecidos até tentando suicídio, e a falta de equipamentos de proteção individuais para os profissionais da rede de atenção psicossocial. Dado essa última fala, a gente já vê que essa dita pelo Estado boa administração da política de saúde mental já não é tão boa assim. Hoje, a luta é literalmente pelo direito humano de acesso à saúde, como previsto em nossa Constituição, contra o mercado da saúde mental, um mercado que já custou centenas de milhares de vidas no Brasil, mas que parece que não aprendemos com a nossa própria história. Os textos da Associação Brasileira de Psiquiatria, que tem centralidade nos processos decisórios da atual política de saúde mental no Brasil, que são base para o chamado revogaço, que é o desmonte da rede de atenção psicossocial, conduzido pelo governo federal, no final de 2020, e baseado na revogação de diversos seus decretos, são bem claros e trazem que a multidisciplinaridade em saúde mental não apenas não existe, como põe no campo da assistência social os serviços que não trouxerem como regra a centralidade do atendimento psiquiátrico, o que caracteriza um claro retrocesso, uma tentativa de reservar o que para eles se resume a um mercado. Fica claro em textos como esse, o quanto que a Associação Brasileira de Psiquiatria, assim como o governo federal do Brasil, ignoram os diversos profissionais e possibilidades terapêuticas que podem produzir saúde mental, que vai muito além da simples indução de remédios. A música é terapêutica, a dança é terapêutica, falar é terapêutico, socializar com amigos é terapêutico, cantar é terapêutico, correr é terapêutico, enfim, viver em liberdade, amar e ter o direito de sonhar é e sempre será terapêutico, e não abriremos mão desse direito. Vivo isso dentro da minha própria casa, com um filho que foi estigmatizado como portador de TDAH, e que, por isso, se viu obrigado pelas pessoas com quem vivia a tomar mais de 15 comprimidos por dia. Tudo isso com o aval de um médico. Quantas crianças não estão vivendo isso no Brasil hoje? Ele foi desmedicalizado com a ajuda de uma equipe multidisciplinar, aquela que virou na nova lei de assistência social, e até Tai Chi Chuan ele praticou. Isso tudo com menos de um ano de tratamento. Desmedicalização total. 15 remédios, um laudo de TDAH. Menos de um ano, recuperação. Isso é que deveria ser a regra, e não a habitual vinculação de alguma demanda mental ao saber médico, através da medicalização da vida em seus consultórios ou da institucionalização das pessoas em clínicas, hospitais psiquiátricos e comunidades terapêuticas. E se não existisse o CAPS-IJ, para infância e juventude, no município onde eu vivo, o que seria do meu filho hoje? Lembro que no meu estado, e aí é um lembrete que segue um pouco da regra no país, menos de 10% dos municípios possui aparelho semelhante. Não se trata de algo inviável pelo ponto de vista financeiro, e sim de uma escolha muito bem planejada. Afinal, há anos temos presenciado uma migração orçamentária, onde o governo federal congelou os investimentos nos aparelhos de baixa e média complexidade de atendimento, como as unidades básicas de saúde, que estão mais próximas às residências das pessoas e que atuam nos primeiros indícios de problemas nesse campo, e o Centro de Atenção Psicossocial, que possui suas equipes multidisciplinares especializadas em saúde mental. E, em contrapartida, só vem aumentando a cada ano os investimentos em vagas em clínicas e hospitais psiquiátricos e em comunidades terapêuticas. Estamos falando de pessoas que, em suas demandas mentais, são rotuladas e expropriadas de seus direitos ao sofrerem uma sequência de faltas de acessos de serviços públicos. Pessoas com uso problemático de drogas, não doentes, uso problemático de drogas, população em situação de rua, infância e juventude, idosos, entre outros, com suas diversas especificidades, tem por lei o direito ao serviço de saúde mental de natureza aberta e territorial. Mas no Brasil, esse direito vem sendo literalmente ignorado. Grande parte de suas demandas poderiam estar sendo trabalhadas em seus momentos iniciais, mas o que se observa é um processo de agravamento dos quadros de saúde
que agora tem o seu manejo resumido à medicalização e à vinculação dessas pessoas a instituições. O que contraria a própria lei e exatamente por isso vem sendo gradativamente... Muchas gracias. E antidemocraticamente imposto na própria prática da política de saúde mental do governo federal. 10 segundos. É bem rápido, fechando. Portanto, estamos falando aqui de uma inversão da lógica de cuidado em saúde mental, onde a medicalização dessas pessoas e a própria vinculação a alguma instituição deveriam ser vistos como último recurso e não como a regra. Nós acreditamos numa promoção de saúde mental produzida em conjunto por toda a sociedade, escolas, centros comunitários e de convivência, entre outros, assim como já era previsto pela Lei 10.216 em sua forma original. Portanto, a sociedade deveria se adaptar e acolher as demandas dessas pessoas que deveriam ter respeitado a sua livre circulação por todos os espaços e não segregar ainda mais como está sendo proposto. E aí eu tinha algumas observações sobre as falas que eu escutei do Estado. Senhor Ferreira, estamos sobre o tempo. Já hemos concluído o tempo, le agradeço. Passo agora a palavra a la representación del Estado, puede tomar un minuto extra en compensación del tiempo que tomó el señor Ferreira. Tiene la palabra hasta por 11 minutos. Bueno, agradezco las intervenciones de los comisarios Joel, Esmeralda, Estuardo y Soledad. Primero, yo gustaría de me dirigir al André, dizer que nós temos total empatía pela sua fala, em que nós temos muita convergência. Nós também somos antimanicomiais, no sentido de que nós queremos unidades modernas, unidades bem aparelhadas, com profissionais bem treinados e que sigam os protocolos clínicos das melhores práticas. Nós estamos buscando ofertar e chegar no ponto de ofertar as melhores técnicas e tecnologias. E nós olhamos e tentamos nos inspirar nas melhores práticas, melhores modelos nacionais e internacionais, e não nos contentamos com a mediocridade. Em hipótese alguma, a gente quer que o brasileiro tenha menos que o cidadão europeu, que tem uma rede de serviços ampla e diversificada. E o cuidado, ele deve, no nosso entendimento, ser naquele ponto onde haja a menor tecnologia possível para dar conta do problema. Então, a gente advoga, sim, pela necessidade de haver a retaguarda de leitos de internação, tanto em hospitais gerais como em hospitais psiquiátricos, porém, a imensa maioria do cuidado é feita na comunidade, é feita na atenção primária em saúde, no posto de saúde, é feita nos CAPs, nos ambulatórios especializados, e por falha da nossa rede ou por uma situação de evolução da própria doença, é que nós vamos nos valer de cuidados mais intensivos em regime de internação, mas nunca advogando pelo asilamento, pela permanência de pessoas em unidades hospitalares, né? Para isso a gente tem os serviços da assistência social e os próprios residenciais terapêuticos. Passando às questões trazidas pelos comissários, é importante frisar que a Lei 10.216 de 2001 continua vigente, ela redireciona o modelo de assistência do Brasil e ela tem um enunciado bastante interessante no qual nós nos apoiamos, que é a garantia do melhor tratamento ao portador de transtornos mentais consentâneo com as suas necessidades. E nós estamos analisando o cenário epidemiológico e tentando atender às necessidades dos usuários, dos portadores de transtornos mentais da melhor maneira possível, com ações custo-efetivas e baseadas em evidências. E, para que se tenha uma ideia, a nossa rede é bastante variada, com variado grau de densidade tecnológica e de complexidade. Nós temos desde ações na ação primária, nos postos de saúde, nós temos CAPs de diversos modelos, álcool e drogas, CAPs gerais, CAPs infantis, o novo CAPs 4, que é um CAPs que atende 24 horas com atendimento médico para regiões de uso intenso de drogas, chamadas cracolândias. Nós temos unidades de acolhimento para acolher os usuários de drogas, os dependentes químicos. Os ambulatórios já existiam, essa realidade ela só foi reconhecida na nova política, e nós criamos equipes multiprofissionais, então o tratamento não se centra no médico, não é exclusividade médica. Nós advogamos e defendemos um atendimento multiprofissional e sabemos da importância desse atendimento. Inclusive, é importante frisar que
a desinstitucionalização e a diminuição do grande contingente de pessoas, a gente pode olhar o modelo americano, de mais de 500 mil pessoas internadas no começo do século XX, só se deu com os avanços da ciência, os avanços médicos. A penicilina que tratou a sífilis, que sífilis terciária era um grande contingente de pessoas nesses manicômios, a convulsoterapia em 34, a eletroconvulsoterapia em 38, e o surgimento dos antipsicóticos a partir da década de 50. Basta olhar as curvas que demonstram os fatores que foram determinantes da grande, da enorme desinstitucionalização, porque essas pessoas passaram a ter tratamento efetivo e melhorar. Voltando à nossa rede, nós temos os leitos em hospitais gerais, as comunidades terapêuticas e os hospitais especializados em hospital dia. Então, é importante a gente dizer que todos os componentes têm sido estimulados e têm sido financiados e têm sido expandidos. De 2017 para cá, nós tivemos um investimento na implantação de 848 novos serviços, com um investimento de incentivo de 15 milhões e 500 mil reais. E esse incentivo é para implantação. Para o funcionamento efetivo desse serviço, ou seja, para o custeio mensal, foram passados aos estados e municípios 171 milhões e 157 mil neste período. Esses 807 novos serviços estão assim divididos: 198 novos CAPs, 174 serviços residenciais terapêuticos, 11 unidades de acolhimento, 363 leitos de saúde mental em hospitais gerais, então nós já chegamos a 1.800 desses leitos, e 59 equipes multiprofissionais especializadas em saúde mental, que são aquelas equipes que fazem a ponte entre a atenção primária e o cuidado intensivo dos CAPs. Com isso, a nossa rede passa a ser composta de 2.749 CAPs, 797 residências terapêuticas, 70 unidades de acolhimento, 1.802 leitos em hospital geral, 13.888 leitos em hospitais psiquiátricos. Volto a dizer, este contingente é insuficiente para o tratamento das crises. E nós estamos falando de tratamento agudo, internação de curta permanência, a maior parte delas até 30 dias ou menos. E 59 equipes especializadas. Sobre a desinstitucionalização, eu acabo de passar pelas principais políticas. Uma delas são serviços residenciais terapêuticos, que abrigam pessoas de longa permanência, mas também abrigam pessoas com alta vulnerabilidade que precisem desse tipo de acolhimento. Nós temos o programa De Volta para Casa, que é um auxílio que as pessoas que passaram mais de 2 anos internadas recebem do Estado brasileiro para ajudar nesse processo de desinstitucionalização, e a própria Lei 10.216, que baliza todo este processo. Então, há uma política de desinstitucionalização e ela está em curso, ela foi intensificada nos últimos tempos, justamente porque nossa proposta, nosso entendimento é que esses leitos devem se voltar para atendimento de casos agudos, leitos qualificados, olhando sempre para cima, olhando sempre nos melhores modelos e não nos contentando com um modelo herdado, sucateado, que de fato é insuficiente para atender as melhores práticas e por isso estamos lutando para reverter este cenário. Passo agora a palavra ao secretário Quirino. Muito obrigado pela oportunidade de responder as questões colocadas. Acho que nós, primeiramente, precisamos desfazer uma confusão, que eu não sei se de maneira proposital ou não se tentou fazer nessa audiência, que é misturar o que é hospital psiquiátrico, atendimento de pacientes com quadros clínicos agudizados, que se colocam em risco e colocam em risco outras pessoas, para instituições de caráter asilar. O que nós temos aqui no governo federal trabalhado é para que nós tenhamos cada vez mais oferta de leitos para internação de pacientes com quadros clínicos agudos. E vale lembrar que hoje no Brasil, quando comparamos com países da OCDE, nós temos 10 vezes menos leitos, o que tem colocado a nossa população em grande risco. Risco das pessoas com transtornos mentais irem para o cárcere, risco dessas pessoas cometerem suicídio e risco dessas pessoas irem para a situação de rua. Quem quiser saber os frutos
da política antiga que vinha em curso no Brasil. Basta que adentrem presídios no Brasil, que vão para as ruas e vão ver a quantidade de pessoas com transtornos mentais graves largadas à própria sorte. Isso por conta de uma redução irresponsável da quantidade de leitos. E aqui eu não estou falando de pessoas que precisam ser colocadas em hospitais psiquiátricos de maneira asilar, que essas pessoas sejam apartadas de maneira indefinida do convívio social. Não. Aqui o que o governo federal está defendendo é que pessoas com quadros clínicos agudos, que estão em situação de vulnerabilidade, possam ter um hospital apropriado para serem internadas. Elas melhorarem esse quadro clínico agudo e voltarem para o tratamento de base comunitária. Caso contrário, se a gente continuasse nessa política irresponsável que nós tínhamos no Brasil, de fechamento indiscriminado de leitos, nossas taxas de suicídio continuariam a aumentar, a nossa população em situação de rua, com transtornos mentais graves, continuariam a aumentar. A gente não pode aceitar no Brasil essa situação de irresponsabilidade que vinha acontecendo. E nós temos vários trabalhos científicos, inclusive nacionais, que nós encaminhamos para a comissão no documento que nós preparamos. Em relação à questão dos adolescentes com as terapêuticas hoje no Brasil, nós temos 383 vagas para adolescentes. O que nós percebemos que é um quantitativo irrisório, tamanha demanda que nós temos. É a nossa intenção, sim, aumentarmos essas vagas. Claro, melhorando a qualidade do serviço. Como nós dissemos anteriormente, é impossível, com $6 a diária, nós conseguimos manter um serviço hospitalar de maneira apropriada. Isso vinha acontecendo com o intuito claro de destruir esse serviço e depois, entre aspas, justificar a necessidade do seu fechamento. Nessa questão da desinstitucionalização, que o Estado brasileiro continua contra isso, nós temos trabalhado para retirar moradores de hospitais para que esses leitos fiquem vagos, disponíveis para atender pessoas com quadros clínicos graves, agudizados, paciente com quadro psicótico que está se colocando em risco, esse indivíduo precisa de um leito para internação. É isso que nós defendemos e é essa política que está em curso hoje no Brasil. Em relação às questões que foram trazidas aqui, principalmente pelo André Luiz, a gente precisa acertar alguns equívocos trazidos. Primeiro, o atendimento do Brasil de base comunitária é o mais preponderante em financiamento e também em número de serviço. Só para que a gente possa ter uma ideia nessa questão de serviços de base comunitária no Brasil, nós, em relação ao investimento, o investimento de toda a saúde mental no Brasil é, por ano, só do governo federal, R$1,7 bilhão. Quando a gente compara com as provas terapêuticas, é de R$150 milhões, ou seja, isso dá 8% do valor. De modo que não é verdade que o governo brasileiro aporta a maior parte do recurso e que tem incentivado exclusivamente com as terapêuticas nos hospitais psiquiátricos. O governo brasileiro, o Estado brasileiro, continua incentivando preferencialmente serviços de base comunitária. Porém, não se esquecendo de outras modalidades de serviço. A assistência em saúde mental e dependência química precisa ser ampla, senão nós vamos continuar matando as pessoas com transtornos mentais e dependência química no Brasil, como vinha acontecendo, e nós temos literatura científica farta mostrando isso, que os senhores da comissão poderão ter acesso nos documentos que encaminhamos. Também não procede que o governo brasileiro congelou investimentos em serviços. Estamos já sobre o tempo. De baixa e média complexidade, quando mostrou o Rafael. Então, gostaria de trazer essas informações só para esclarecer confusões que eu espero que não tenham acontecido de maneira propositada, mas que foram trazidas para essa comissão. Muito obrigado. No, gracias a usted. Gracias a usted. Hemos llegado al fin de la audiencia. Me parece que ha sido muy importante esta segunda ronda de intervenciones. Primera, la formulada por el señor André Luis, que nos presentó de una manera muy vívida la situación de su hijo. Pero también creo que ha sido muy interesante escuchar al secretario Cordeiro explicándonos cuál es la política de Brasil. La comisión entiende esta precisión que nos hace, pero también nos permite reforzar la obligación que tiene Brasil, al amparo de la Convención de los Derechos de las Personas con Discapacidad,
de seguir avanzando en los procesos de desinstitucionalización. Y para eso tiene una obligación de proveer la asistencia comunitaria necesaria para que todas las personas, independientemente de la discapacidad mental en la que se encuentren, puedan tener acceso a una vida mejor en un ambiente comunitario. Les agradecemos mucho sus participaciones. Nos quedamos muy sensibilizados. Es un tema muy importante para las relatorías aquí presentes, para la Redesca, ciertamente. Toca varios de nuestras líneas de trabajo. Y les quedamos muy agradecidos por la confianza depositada en la comisión. Que tengan muy buen día. Muy buen día, muchas gracias. Buen día, muchas gracias. Muy buenos días y muchas gracias por la audiencia. Gracias. Obrigada. Obrigado. Obrigado. Obrigado, bom dia. Obrigada.